Olá, seja bem-vindo a mais um programa Aspecto Cristão TV. Que a paz que excede todo entendimento possa envolver você e a sua família a partir de agora. No programa de hoje nós vamos acompanhar um clipe especial da Santa Ceia Geral que aconteceu no Centro Esportivo Humberto de Alencar Castelo Branco, popular Castelão. Aproximadamente 3 mil pessoas reunidas numa grande celebração e você vai ver as imagens. Olha, realmente uma celebração abençoada, onde nós tivemos a ministração da palavra feita pelo pastor Josias de Almeida Silva, pastor presidente da Igreja Assembleia de Deus de Cubatão. No programa de hoje, ainda teremos uma reflexão especial com a irmã Sara Virgínia, que nos traz uma mensagem muito bonita sob o título Jesus ainda pergunta, o que queres que eu te faça? O pastor Carlos Roberto Silva também ministra uma reflexão especial no programa de hoje sob o título Deus é um lugar. Tudo isso e muito mais a partir de agora, aqui na TV Polo ou nos nossos canais da internet. Seja bem-vindo e fique conosco. Deus te abençoe e um ótimo programa. Getsemane foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Ver os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Mestre a chorar, e foi por você que ele mostrou tanto amor. Os soldados cuspiam no seu rosto nu. Posso ouvir o clamor da multidão. Jesus a olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Carregou minha cruz.
realmente um culto abençoado foi a nossa Santa Ceia Geral realizada no dia 1º. A partir de agora você vai conferir uma mensagem especial ministrada pela irmã Sara Virgínia. Eu tenho certeza que Deus vai falar com você. O título? Jesus ainda pergunta: o que queres que eu te faça? Preste atenção e seja abençoado. Olá, muito boa noite na paz do Senhor, caro amigo telespectador. É sempre um prazer poder estar com você para compartilharmos a palavra do Senhor. Espero que vá tudo bem com você, com a sua casa, e continuemos olhando para o Senhor, que é Deus e tem cuidado de nós. Eu gostaria de estar falando com você nesta noite a respeito de um pedido que você tenha para o Senhor. E eu quero dizer para você que ainda hoje o Senhor pergunta: o que queres que eu te faça? Eu tenho certeza que, assim como eu, você ainda tem algum pedido, você ainda quer alguma coisa para este ano que está se findando. Eu quero dizer para você que ainda hoje o Senhor tem resposta para mim e para você. Ainda hoje o Senhor quer dar vitória para nós. Ainda hoje o Senhor quer entrar neste problema, nesta causa e trazer a bênção para você. E o Senhor continua perguntando, assim como aqui na palavra de Deus, que está registrada aqui no livro de Lucas, no capítulo 18, a respeito do cego de Jericó. Aquele cego soube que Jesus estava ali nas imediações, e ele começou a clamar, começou a pedir, e ele chamou a atenção de Jesus para si. Faça o mesmo, é um exemplo deixado na palavra de Deus para mim e para você. O Senhor não quer mais que você fique mendigando, que nós fiquemos mendigando, quando a bênção já está batendo a porta, quando o Senhor tem vida e vida em abundância para você. E o Senhor continua perguntando ainda hoje, nesse último mês do ano de 2012, o que queres que eu te faça? Eu tenho certeza que você ainda, repito, você ainda quer que Jesus venha lhe socorrer em alguma situação, venha lhe dar a vitória em algum aspecto da sua vida. Qualquer que seja, confie no Senhor. Qualquer que seja, continue a clamar, não desista. Você sabe que nós seres humanos, quando nós não somos atendidos de imediato, nós desistimos, nós paramos de pedir, paramos de clamar, mas o Senhor conta com a sua persistência, o Senhor conta com a sua fé. Não desacredite, saiba que o Senhor está trabalhando em seu favor. A vitória, a bênção, o milagre ocorre no tempo de Deus, que é o melhor tempo para mim e para você. O algo de Deus, o espetacular de Deus, o sobrenatural de Deus, acontece no momento apropriado pelo Senhor, porque é o melhor para a nossa vida. Eu e você, nós olhamos aquilo que está diante de nós, mas o Senhor vê além. Mas Ele quer que eu e você continuemos a pedir, a nos voltar para Ele, a pedirmos socorro. Você veja que aqui na palavra de Deus, muitas pessoas estavam com aquele cego para que ele se calasse. Olha, você está perturbando, são tantos, o mestre não vai te ouvir. Eles repreendiam, como diz a palavra de Deus aqui, para que ele se calasse. Mas aquele homem, ele sabia que ali estava a bênção, ele sabia que ali estava aquela oportunidade, e ele continuava a clamar, ele continuava a pedir, ele continuava a buscar. Eu sei que muitas são as vozes exteriores que vêm para nos fazer calar. Às vezes é o desânimo, você sabe que o medo nos paralisa, que muitas vezes as circunstâncias nos imobilizam, mas que nesta noite você possa tomar uma posição e continuar clamando, continue pedindo, porque o Senhor, Ele continua perguntando a você: o que queres que eu te faça? O que queres que eu te faça? Você sabe que muitas vezes nós achamos que não precisamos de Deus. Na nossa autossuficiência, com o nosso eu exacerbado, com a nossa maneira de ser, achamos que nós não dependemos de Deus. Mas todos nós dependemos de Deus. Você sabe que para nós estarmos respirando, o Senhor soprou em mim e você ainda hoje o fôlego de vida. Por isso nós devemos adorá-lo, bendizê-lo, glorificar o seu nome, porque nós só estamos aqui porque Deus permite, porque a misericórdia do Senhor é na nossa vida. Há muitos que negam a existência de Deus, há muitos que não acreditam, falam em poder, numa força maior, na natureza, mas nós sabemos que é um Deus todo-poderoso no céu. E esse Deus todo-poderoso, Ele não está tão elevado que não possa te ouvir, que não possa te socorrer, que não possa te ajudar.
E eu tenho certeza que nesta noite Ele tem vitória para você. Que ainda esta semana, o algo sobrenatural de Deus vai acontecer na sua vida. Porque você está clamando a um Deus que ouve, a um Deus que vê. E assim como Ele tem socorrido a muitos, Ele irá fazer com você. Ele irá socorrer a você. E a palavra de Deus disse que aquele cego, ele clamava, ele pedia: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Você veja que ele reconheceu que Jesus, ele era filho de Davi, que Jesus, ele tinha poder. E ele disse: Jesus, filho de Davi, reconheça que só Deus pode te ajudar. Reconheça que só Deus pode realizar um milagre na sua vida. Reconheça que você já bateu em tantas portas, que você já correu por aí em tantos lugares, e até hoje você não encontrou algo que lhe satisfaça. E aquele homem, ele reconheceu. Na sua pequenez, ele reconheceu. É o primeiro passo que eu e você temos que fazer, é reconhecer que Deus é. Que Deus é poderoso e que Deus quer o melhor para a sua vida. E ele reconheceu e disse: tem misericórdia de mim. Ele sabia que ali estava alguém, e esse alguém era Deus, o Todo-Poderoso, o Criador do Universo, que podia lhe ajudar a lhe socorrer, qualquer que seja o seu clamor. Clame ao Senhor, peça a Ele, e Ele vai fazer como fez com aquele cego. Ele voltou-se para Ele, deu atenção a Ele e disse: vê, a tua fé te salvou. E eu tenho certeza que assim será com você, que assim será na tua casa, na tua família, nos teus negócios. Receba, a vitória chegou para você. É motivo de nos gloriarmos no Senhor, de agradecer ao Senhor, porque eu tenho certeza que ainda este ano você glorificará o Senhor. Você dirá que só o Senhor é Deus. Você se gloriará no Deus que tudo pode, no Deus que se importa com você. E você bendirá o seu nome, porque Ele é Deus. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde. Continue olhando para aquele que é e sempre será o único e verdadeiro Deus e que tem vitória para a sua vida. Fique na paz do Senhor e até o próximo programa, se o Senhor nos permitir. Tchau! Hoje Deus faz o milagre. Os sonhos que você sonhou, os teus projetos não morrerão. A promessa não se foi pra ti. Te lançaram na prisão e amarraram pés e mãos, mas ainda você tem a voz. Te lançaram pedras, te acusaram sem dever. Muitos não te entendem, mas Deus te compreende. Ninguém pode roubar o que é teu. Tua vida está nas mãos de Deus. Ainda que se levantem contra ti, mas a promessa de Deus vai se cumprir. É no deserto que Deus vai te honrar. Nessa rocha água viva vai jorrar. O inimigo não vai prevalecer. Nessa história quem vence é você. É você. Ninguém pode parar um adorador. Ninguém pode impedir o nosso louvor. Ainda que nos amarrem numa prisão, não conseguem parar nossa adoração. Que sai do coração e chega até a Deus. E Ele manda um terremoto pra livrar os seus. Ninguém pode roubar, é milagre de Deus.
lançaram pedras, te acusaram sem dever. Muitos não te entendem, mas Deus te compreende. Ninguém pode roubar o que é teu. Tua vida está nas mãos de Deus. Ainda que se levantem contra ti, mas a promessa de Deus vai se cumprir. É no deserto que Deus vai te honrar. Nessa rocha água viva vai jorrar. O inimigo não vai prevalecer. Nessa história quem vence é você. É você. Ninguém pode parar um adorador. Ninguém pode impedir o nosso louvor. Ainda que nos amarrem numa prisão, não conseguem parar nossa adoração, que sai do coração e chega até a Deus. E Ele manda um terremoto pra livrar os seus. Ninguém para um escolhido. Ninguém mata um ungido. É milagre de Deus. Ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém pode roubar. É milagre de Deus. Ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém pode roubar. Levanta tua mão, tua mão, tua mão, tua mão, tua mão, tua mão, tua mão. Levanta tua mão e canta, porque hoje Deus faz um milagre. É milagre, é milagre. Você pergunta, Billy Graham responde. Um livro com mais de 80 respostas bíblicas sobre temas como drogas, perdão, suicídio, ansiedade, sexualidade, culpa, entre outros. Escritas por um dos maiores evangelistas da história. Billy Graham responde. Nas melhores livrarias ou pelo 0800 021 7373. Um produto com a qualidade CPAD. Você pode continuar nos acompanhando através da internet, no YouTube, no nosso canal ou também através do nosso site www.adecubatão.com. Fique agora com a mensagem ministrada pelo pastor Carlos Roberto Silva, sob o título Deus é um lugar. Fique atento. Olá, caro telespectador. Que Deus abençoe rica e abundantemente a sua vida. Hoje eu quero falar para você, quero compartilhar com você sobre o tema Deus é um lugar. No Salmo de número 90, na Bíblia Sagrada, está registrado assim. Essa é uma oração de Moisés. Senhor, Tu tens sido o nosso refúgio de geração em geração. Moisés falava de Deus como um refúgio. Eu quero voltar um pouquinho atrás, voltar um pouquinho no Salmo 46, que está escrito assim. Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. Vamos adiantar um pouquinho do Salmo 90, vamos para o 91, em que está escrito, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Ora, se Deus é refúgio, se Deus é fortaleza, se Deus é esconderijo, então Deus também é um lugar onde pode se habitar, um lugar onde podemos nos refugiar, um lugar onde podemos nos socorrer, um lugar onde podemos estar seguro das artimanhas ciladas do inimigo. Aliás, o próprio apóstolo Paulo disse no livro, na epístola aos Colossenses, capítulo 3 e versículo também 3, a nossa vida está escondida com Cristo em Deus. Ora,
Está claro que Deus é um lugar. Ele é um refúgio, ele é uma fortaleza e ele é esconderijo para aqueles que nele confiam. Agora, o que eu quero meditar com você, quem é que pode morar nesse esconderijo? Quem é que pode habitar nesse refúgio? Quem é que pode estar nesta fortaleza? A própria Bíblia registra no Salmo também, de número 15. É muito claro quando o salmista diz: Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? E Deus começa a usar o próprio salmista em resposta. Aquele que anda em sinceridade e pratica a justiça e fala verazmente segundo o seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhuma afronta contra o seu próximo. Aquele a cujos olhos o réprobo é desprezado, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que mesmo que jure com dano seu não muda. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem recebe suborno contra o inocente. Quem faz isto nunca será abalado. Veja bem, meu amigo, que o salmista tinha consciência que Deus era um lugar, que Deus é um esconderijo, que Deus é uma fortaleza. E ele pergunta: Senhor, quem é que vai habitar no Senhor? Quem é que vai se esconder no Senhor? Quem é que vai se refugiar no Senhor? E agora Deus começa dando para ele os requisitos. Por quê? Eu e você não queremos receber pessoas de qualquer jeito em nossa casa. Há regras, há uma maneira de ser, há um jeito de estar na casa de alguém. Nós queremos saber, cada lar, cada casa, cada situação tem regras para que se possa lá habitar. Deus é esconderijo, Deus é refúgio, Deus é fortaleza, mas as regras estão claras. E o que eu acho interessante, que Deus não exige nada com relação a ele, exige com relação ao nosso próximo, para que você possa morar na minha casa, para que você possa habitar no meu santuário. Você precisa acertar a vida com o seu próximo. Ele começa falando: não pode enganar o irmão, não pode mentir, não pode aceitar suborno contra o inocente, tem que querer as coisas certas, fazer as coisas certas. Quem agir assim pode ter comunhão com Deus. Quem agir assim pode morar no santuário de Deus. Quem agir assim pode morar no tabernáculo de Deus. E diz ainda mais no Salmo 15, quem faz dessa maneira jamais será abalado. Deus é um lugar, as portas desse lugar estão abertas. Deus é um refúgio, Deus é esconderijo e está esperando por você. É necessário que a gente reconheça o que é que Deus pede, o que Ele quer de nós, que acertemos as coisas com o nosso próximo. Amarás o Senhor teu Deus acima de todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo. Que Deus abençoe a sua vida. Vamos orar? Obrigado, Pai, porque o Senhor nos concede o privilégio de estarmos agora compartilhando a Tua Palavra com os nossos amigos telespectadores. Nos ajude, Senhor, a cumprirmos os requisitos para que estejamos, para que sejamos do jeito que o Senhor quer, para que estejamos à altura dos requisitos que o Senhor pede. O Senhor pode nos dar graça, o Senhor pode nos dar glória, para que assim possamos agir. Assim nós oramos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém, amém e amém. Que Deus te abençoe. Não há muralha.
nosso programa está chegando ao fim, mas gostaríamos de agradecer ao seu carinho, a sua audiência e também a sua companhia. Você pode continuar também nos acompanhando através da internet ou também se correspondendo conosco através de todos os nossos canais da rede social ou no nosso site www.adecubatão.com. Uma ótima semana a você, obrigado pelo seu carinho, pela sua companhia e até o próximo programa, se Deus permitir. Até lá!